Brasil cria 1, ,1 milhão e 100 mil empregos com carteira assinada no ano passado. Sancionado o Orçamento Geral da União para este ano, a previsão de receita é de quase 2 trilhões e meio de reais. Falta pouco mais de um mês para terminar o prazo de recadastramento de aposentados e pensionistas do INSS. E veja ainda nesta edição do NBR Notícias. Pessoas com deficiência vão poder pegar financiamento para comprar novos produtos e serviços. Além de cadeiras de rodas e próteses, agora também é possível fazer a adaptação de casas e apartamentos. Lançada a plataforma digital para divulgar o que o Brasil tem de melhor. São informações sobre museus, casas de cultura e exposições. O NBR Notícias começa agora. Olá boa noite A presidenta Dilma Rousseff sancionou o orçamento da União para 2014 a previsão de receita para o ano é de quase dois trilhões e meio de reais A maior parte do orçamento mais de um trilhão de reais será empregada na parte fiscal que inclui as despesas gerais dos poderes executivo, legislativo e judiciário além do refinanciamento da dívida pública federal. Cerca de 105 bilhões de reais serão destinados a investimentos do governo em estatais. Outros 713 bilhões de reais vão para a seguridade social, que inclui despesas com saúde, previdência e assistência social, como, por exemplo, os pagamentos de aposentadorias e pensões, gastos com hospitais, medicamentos e o Bolsa Família. Entre os ministérios os da área social são os que terão maior volume de recursos em 2014. Mais de 94 bilhões de reais vão para o Ministério da Educação, que apoia os sistemas de ensino estaduais e municipais, mantém as redes federais de educação profissional e tecnológica e de ensino superior. Já o Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, que coordena o Sistema Único de Assistência Social e programas como Bolsa Família, terá 68 bilhões de reais em 2014. Para o desenvolvimento da política de saúde pública no Brasil, realizada por meio do Sistema Único de Saúde, o SUS, o Ministério da Saúde tem orçamento previsto para este ano de 106 bilhões de reais. Os recursos são, por exemplo, para oferta de exames, consultas e internações, atendimento ambulatorial e hospitalar, atenção básica, campanhas de vacinação e ações de prevenção e vigilância sanitária, além do Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, o SAMU. A falta de acessibilidade em casa ou na rua. É um dos maiores obstáculos enfrentados pelas pessoas com deficiência. E para dar mais condições de locomoção, já está disponível uma linha de crédito com juros especiais para aquisição de novos produtos e serviços. Agora será possível fazer adaptação de casas e apartamentos, como rampas de acesso e adequação de banheiros. Veja agora na reportagem de Cleide Lopes. Roger Santulo teve uma lesão cerebral na hora do nascimento, que o deixou com muitas sequelas. Desde os 11 anos, mora nesta casa no Lago Norte, em Brasília. Mas, por causa da dificuldade de locomoção, dependia das outras pessoas para fazer quase tudo. Ao longo dos anos, o pai foi fazendo adaptações na casa, no quarto, no banheiro, para que Roger pudesse ter mais acessibilidade e independência. Hoje, aos 34 anos, faz tudo sozinho. Está terminando o segundo curso superior e é concursado do Ministério Público da União. Com essas reformas, eu tive a liberdade de poder ir e vir. Além da independência de Roger, a família também ganhou mais qualidade de vida. Dava assim, muito trabalho também para os familiares, né? Pelas, pela, pela falta de, de espaço adequado de locomoção, das condições. É, precisávamos estar mais presente com ele agora com a reforma isso melhorou melhorou tanto para nós. Como para ele, porque ele hoje faz tudo independentemente. O Banco do Brasil ampliou a linha de itens financiáveis dentro do crédito de acessibilidade. A partir de dezembro, foi autorizado pelo SDH né, que a gente passasse a financiar também adaptação de imóvel, como rampas de acesso, é, alargamento de, de portas, adaptação de, de banheiros. A pessoa com deficiência pode pegar até 30 mil reais de empréstimo. O prazo para o pagar é de cinco anos. A lista completa de produtos financiáveis pode ser consultada no site do Banco do Brasil. Criado em 2004, o Programa Nacional de Documentação das Trabalhadoras Rurais permite a emissão de documentos no próprio campo por meio de multirões itinerantes. Só no ano passado foram mais de mil multirões em todo o país. E a gente vai saber mais agora com Priscila Machado, ao vivo, que tem outras informações. Boa noite, Priscila. Boa noite, Aldilei. Desde o início do programa, mais de 1 milhão e 200 mil mulheres foram atendidas. E a maior demanda é na região Nordeste, que contou com também o maior número de multirões. Sobre esse assunto, eu converso, está ao meu lado, a Carla Hora, do Ministério do Desenvolvimento Agrário. Boa noite. No campo, ainda existem muitas mulheres que têm dificuldade para poder tirar a documentação? Sim, boa noite. No campo realmente ainda temos uma demanda muito grande por documentação das mulheres rurais, principalmente nas regiões norte e nordeste, que são as regiões que têm mais dificuldade de acesso à infraestrutura, às sedes dos municípios para poder retirar sua documentação. E que tipo de documentos essas mulheres podem retirar nesses mutirões? Como funcionam os mutirões? Bem, os putirões eles funcionam de forma itinerante, são um deslocamento de equipes nos seus diferentes estados que vão para a área rural a partir do auxílio de uma condução de um ônibus que é o expresso cidadão, um ônibus equipado com com cadeiras, computadores, enfim, uma série de condições que permitem que os documentos sejam emitidos no local e na hora. Então podem ser retirados documentos civis, pode ser tirados documentos trabalhistas, pode ser retirados documentos de acesso à inclusão. Produtiva das mulheres rurais. De uma forma geral, são RGs, carteiras de trabalho, a certidão da, pesqu... da pescadora ou declaração de aptidão ao PRONAF, além de serem ofertados acesso aos serviços previdenciários e também a inscrição inicial ao CAD Único, para acesso ao Bolsa Família. Qual que é o balanço do programa até agora e quais são as metas para este ano de 2014? Bem, em 2013, nós tivemos uma ação extremamente importante do, Mutira, do Programa Nacional de Documentação da Trabalhadora Rural. Foram mais de 1.100 mutirões realizados, com mais de 380 mil documentos emitidos e 190 mil mulheres atendidas. Para 2014, nós queremos continuar no mesmo ritmo. Já temos planejado mais de mil mutirões e a previsão nossa é de atender mais de 180 mil mulheres das regiões mais longe. Das regiões que mais necessitam de acesso à documentação civil e trabalhista para a inclusão social e produtiva. Muito obrigada pelas informações. A mulher interessada em, em participar do mutirão ou também a prefeitura interessada em realizar o mutirão deve procurar a Delegacia Federal do Ministério do Desenvolvimento Agrário. lei. Em 2013, o Brasil gerou mais de um milhão de novos empregos com carteira assinada. Os dados divulgados hoje são do Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, o cajet Quem tem mais informações ao vivo é Paulo La Salve. Boa noite, Paulo. Boa noite, Aldilei. Em geral, todos os ramos da economia brasileira registraram mais vagas abertas do que fechadas no ano passado. O saldo positivo foi de quase 1.172.000 novos empregos com carteira assinada. O setor de serviços liderou o ranking, seguido pelo comércio e a indústria, como vem ocorrendo nos últimos anos. Isso também é uma tendência mundial. Já em termos de regiões, a Sudeste foi o destaque, com o estado de São Paulo respondendo sozinho pela geração de quase 268 mil novas vagas nos últimos 12 meses. Para o ministro do Trabalho, Manuel Dias, o Brasil segue uma tendência contrária ao restante do mundo. Enquanto lá fora o desemprego cresce, ainda por conta dos reflexos da crise econômica internacional, aqui no Brasil o mercado de trabalho continua a criar novas vagas. O ministro do Trabalho, Manuel Dias, estima que em dois 2014 a geração de empregos com carteira assinada pode chegar a 1 milhão e 400 mil novos postos de trabalho. Esta expectativa, segundo o ministro, se justifica pelos investimentos que a economia brasileira vai receber neste ano. Voltamos com você no Estúdio de Obrigado, Paulo, pelas informações ao vivo. Já estão disponíveis na internet os resultados parciais do programa Ciência sem Fronteiras para a quatro países são eles: França, Suécia, Irlanda e Áustria. Mas vale lembrar que quem tiver o um nome na lista ainda terá que ser aceito por uma universidade do país em que se candidatou. O Ciência sem Fronteiras oferece bolsas de estudo no exterior para estudantes brasileiros. Para ter acesso aos resultados parciais, é só entrar no site www.cienciasemfronteiras.gov.br. E hoje o novo presidente do Comitê Olímpico Internacional, Thomas Bach, visitou o Brasil pela primeira vez. Ele foi recebido no Palácio do Planalto pela presidenta Dilma Rousseff, pelo ministro do Esporte Aldo Rebelo e por representantes do Comitê Olímpico Brasileiro. No encontro, as autoridades brasileiras confirmaram o compromisso do governo com a realização dos Jogos Olímpicos daqui a dois anos, em todos os aspectos, inclusive com a garantia da segurança. Nós também vamos adotar todas as medidas para garantir a segurança dos Jogos, compreendendo a segurança de todas as pessoas presentes envolvida nos jogos. O ministro do Esporte Aldo Rebelo ainda anunciou que vai ser divulgada nos próximos dias a matriz de responsabilidade olímpica. O documento descreve qual vai ser o orçamento do governo federal para a realização dos Jogos Olímpicos de 2016 na cidade do Rio de Janeiro e como deve ser a gestão desses recursos públicos. Ela é que define em grande parte o orçamento para os Jogos Olímpicos de 2016. Então, nós estamos é, definindo os detalhes e essa matriz deverá ser anunciada dentro de poucos dias. Chamar a atenção para preservar o bem mais precioso do planeta, a água. Este é, esta é a ideia do prêmio ANA que já está com as inscrições abertas para este ano. Esgoto, água suja, cheia de bactérias e resíduos, mas se engana quem pensa que esse líquido não tem mais utilidade. Muito pelo contrário. Desde 2012, parte do material da estação de tratamento do ABC Paulista, antes lançado diretamente no Rio Tamanduateí, é armazenado e tratado em tanques como esse. O projeto Aquapolo transforma o esgoto em água industrial de alta qualidade e atende 10 indústrias do polo petroquímico da região. Para se ter uma ideia do impacto da iniciativa, todo mês as empresas economizam quase 1 bilhão e 700 milhões de litros de água. Por ano, a economia chega a 33 milhões de reais. A água que antes era assim. Turva e poluída, sai do tratamento límpida e pronta para ser utilizada nas indústrias do polo. O diretor da iniciativa garante que o reaproveitamento traz benefícios para a indústria e a população das cidades do ABC. A população ganhou certamente porque liberou a água, que antes era consumida para a indústria, liberou água potável para a população. A natureza, porque deixou de pegar uma água em é, natura no rio, né? e passou-se a utilizar uma água que já vinha do processo de tratamento. Economicamente as indústrias ganharam porque elas têm uma água que atende muito melhor a condição dela, atende muito melhor, ela consome menos até água do que consumia antes porque ela consegue trabalhar com uma água de melhor qualidade. O projeto é pioneiro na América Latina e um dos dez maiores no mundo dedicado à produção de água de reuso para fins industriais. Daqui, a água percorre 17 quilômetros de adutoras ao longo das cidades de São Paulo, São Caetano, Santo André e Mauá. A partir de uma torre de equilíbrio, a água é distribuída de forma constante às indústrias do polo petroquímico da região. A iniciativa foi a vencedora do Prêmio ANA 2012, promovido pela Agência Nacional de Águas. O prêmio acontece a cada dois anos. São sete categorias que buscam reconhecer boas práticas na gestão e uso sustentável dos recursos hídricos do país. Todo ano a gente vem batendo o recorde de inscrição com projetos novos o que tem demonstrado que há um crescimento na opinião pública, em todos os órgãos, com uma conscientização maior. E esse é o objetivo do prêmio, é melhorar efetivamente essa conscientização e buscar cada vez mais uma melhoria na qualidade da água. E as inscrições para a edição deste ano do Prêmio Agência Nacional de Água são de graça e podem ser feitas até o dia 30 de maio pelo site www.ana.gov.br. Atenção, falta pouco mais de um mês para terminar o prazo de recadastramento do INSS para aposentados e pensionistas. Quem tem mais informações ao vivo é Carolina Becker. Boa noite, Carolina. Boa noite. É, Aldilei, essa renovação é para a chamada prova de vida, que é uma comprovação da existência física do pensionista ou do aposentado. Até o último dia 14, mais de 4 milhões de pessoas ainda não haviam feito a renovação de senha. A gente conversa agora com o diretor de benefícios do INSS, Benedito Brunca. Boa noite, diretor. O prazo para essa renovação é até o dia 28 de fevereiro. Quem precisa fazer esse, esse procedimento e por quê? O que, que acontece se a pessoa não fizer? É, boa noite. É, na verdade, precisa fazer essa renovação de senha, as pessoas que estão sendo convocadas na rede bancária. 26 milhões de beneficiários já atenderam o chamado dos bancos, já fizeram a renovação de senha e estão dispensados desta procura até o dia 28. Agora, as pessoas estão recebendo avisos personalizados nos terminais de autoatendimento para poder efetivamente é, comparecer à agência bancária e fazer a renovação de senha. Para isso ele precisa comparecer ao banco munido de um documento de identificação com foto. Pode ser carteira de identidade, pode ser carteira de habilitação, carteira de trabalho. E o processo é muito simples na rede bancária e nós temos mais de 40 mil pontos de atendimento da rede bancária no país que podem realizar este trabalho de renovação de senha. Quem não tiver condições de ir até os locais de atendimento, por motivos de saúde, por exemplo, o que, que deve fazer? Na verdade, o INSS já tem um processo de procuração que tem mais de 465 mil beneficiários representados por procuradores. Esse é um processo que ele é renovado anualmente e já é de domínio da população a pessoa comparece a uma nesse caso somente quando tiver que fazer uma procuração nova é que ele deve o procurador deve comparecer a uma agência do INSS munido de documento de identificação do procurador, do beneficiário, um atestado que comprove a limitação da condição de deslocamento deste beneficiário e uma procuração pública passada em cartório. Obrigada, diretor, pela entrevista. Quem quiser mais informações, pode ligar para o número 222-695999. Aldilei. Obrigado, Carolina Becker, pelas informações ao vivo. A cada dia as tatuagens vêm ganhando mais adeptos, mas é preciso tomar cuidado e uma série de cuidados né, que vão desde a higiene do local até a qualidade das tintas utilizadas pelos tatuadores. Veja agora na reportagem de João Pedro Neto. Pequenas ou grandes, coloridas ou não. Elas nem sempre estão à vista e geralmente têm um significado especial para cada pessoa. É uma maori, né? De uma tribo indígena, guerreiros que faziam. É, a história é bem, bem legal mesmo. Cada vez mais comuns, as tatuagens conquistaram espaço na pele dos brasileiros e elas geralmente são para a vida toda. Mas na hora de marcar o corpo, além de escolher bem o desenho e levar em conta a dor do procedimento, é preciso tomar alguns cuidados. Os equipamentos usados devem ser limpos e esterilizados. Os materiais, como a tinta, devem ser próprios para essa finalidade. E o tatuador deve usar luvas e máscara no momento da aplicação. As agulhas que entram em contato com a pele devem ser descartáveis. O profissional deve higienizar suas mãos e a pele do cliente. O estúdio de tatuagem também deve ter alvará de funcionamento expedido pela vigilância sanitária local. Tudo isso para evitar qualquer risco. O material todo descartável é, e a tinta gotejada individualmente, né, asepsia da pele, asepsia do local. Os riscos são muitos, né, desde doenças. Como hepatite A, B, C, AIDS também, é, contaminação sanguínea de uma forma geral. Há ainda o risco de reações alérgicas ou infecções. E para dar mais segurança a esse procedimento, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária Anvisa determina desde 2010 que os produtos utilizados nas tatuagens, como agulhas, tintas e outros aparelhos, sejam registrados junto ao órgão. Para obter o registro, os fabricantes devem provar a segurança desses itens. No caso de produto, você pode ter situações que vão desde de utilização de substâncias tóxicas que podem gerar alergia, que podem induzir a câncer, que podem gerar problemas futuros para o usuário. É, se o produto não foi esterilizado se o produto não foi acondicionado armazenado da maneira correta ele também pode ser contaminado e gerar infecção pode gerar também processos alérgicos hoje apenas três marcas de tintas têm registro e podem ser utilizadas para a tatuagem definitiva no brasil Recentemente, o órgão determinou a suspensão da fabricação, comercialização, uso e ainda a apreensão de tintas para tatuagem de uma marca nacional, a Supreme, fabricada pela empresa Tseva. Para a Anvisa, os clientes precisam ficar bem atentos. Da mesma maneira que o profissional que faz a compra verifica o nome, o número do produto, cabe perguntar a esse profissional, o usuário, perguntar a esse profissional se o produto é registrado ou não. Pedir para verificar se qual é o número do registro e aí também fazer uma pesquisa junto ao site da Anvisa. Qualquer irregularidade que ele encontrar, ele pode denunciar via a ouvidoria da, da, da Anvisa ou a própria Vigilância Sanitária do Estado e do seu município. É possível então fazer denúncias ou obter informações pelo telefone 0800 642 9782 ou ainda pelo e-mail. Anote ouvidoria.anvisa.gov.br. A lista com as tintas permitidas também está no site da agência. E só lembrando, menores de 18 anos só podem fazer a tatuagem com autorização por escrito do pai ou responsável legal. Foi lançada uma plataforma digital para divulgar o que o Brasil tem de melhor. Com áudio em inglês, espanhol e português, ao entrar na ferramenta, o turista vai descobrir um pouco da cultura nacional. Em cada cômodo da casa digital, o público terá acesso a conteúdos especiais. Na sala de estar, é possível conhecer obras de artes de artistas plásticos brasileiros. No estúdio, o internauta escuta músicas e conhece a história dos ritmos nacionais. Já na cozinha, o público poderá acessar receitas de pratos típicos da culinária nacional. Tem ainda o espaço do cinema, onde estarão disponíveis trailers de filmes nacionais. Também será possível baixar importantes obras literárias na biblioteca. O clima do carnaval e das festas juninas também está no salão de festas. No quarto panorâmico, será possível apreciar as belas paisagens brasileiras, tirar uma foto e compartilhar nas redes sociais. Ao sair da casa e passear pelo jardim, o internauta conhecerá a diversidade da flora e da fauna brasileiras. Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal no Portal Brasil. Para você, uma boa noite. E continue com a gente aqui na NBR, a TV do governo federal.